É o Tito, o canal é Tito, para gravar mais um vídeo já na introdução aqui, ó. Hoje eu vim a pé, larguei a motoca e aí a carabina Nitro X 1300 que eu troquei o cano. Desculpa, cano do nosso amigo Snipe Carcará. Tá aí, ó, testado e aprovado. Tá aí, ó, vou deixar na descrição aí o contato dele. Se você quiser adquirir o seu, é só entrar em contato com ele. E vou aqui para mais uma caçada. Caçadinha de rolinha, pessoal. Caçadinha de rolinha. E aí, hoje, todos os disparos eu vou tentar filmar com o scoop cam. Porém, a imagem não está ficando muito boa. Não sei se é o celular. Possivelmente é a configuração. Vou tentar filmar. Ali tem uma corujinha bem ali. Pronto. E aí já eu volto aí se dá alguma coisa. Pessoal, galera, mais uma vez ali é o Tito, encerrando essa caçadinha aqui, pessoal. É, só deu isso mesmo, não deu mais nada, tô aqui chamando a Juriti, mas ela se aproximou, não deu pra mim efetuar disparo. E aí o celular tá descarregando, vou finalizar aqui, ó. Cinco rolinhas. Esse pássaro aqui, ó, não sei na sua região, com esse bicão aqui, ele faz ninho no chão, ó. Tava dando sopa, como eu tinha matado só cinco rolinhas, eu abati ele para inteirar a mistura.
Tá aí, pessoal. Se gostou, pessoal, da caçadinha, deixa o like, deixa o comentário, tudo aqui é para consumo, pessoal. Em meio a essa crise que nós estamos passando, isso aqui já cumprimenta. Eu tenho 4 anos sem emprego, sem assinar carteira. Então, isso aqui já cumprimenta muito na alimentação. Então, todos os animais que foram postados aí no canal, todos para o consumo próprio. Nada para fazer vídeo, pessoal. A gente grava assim, porque a gente iniciou, gosta. Mas, como falou um amigo aí um dia desse aí, independente se eu filmasse ou não, colocasse no canal ou não, eu iria fazer minhas caçadas. Porque eu cresci, eu nasci dessa forma. Caçando para se alimentar. E caçar para se alimentar, eu não vejo nenhum crime. A caçada no Brasil é proibida, é. Mas em caso de extrema pobreza, tá na lei que nós podemos sim caçar para se alimentar.